Hey.
Thank you.
Para que é uma cerveja? Puta para cá. Ah, mas a cara ruda. Já vai. Ah, só para a segunda. Nada de estar na gasolina. Não, não se esqueça. Tu não queres que te mude. E essa senhora não quer nada fria. E esse não quer. Podia pensar nisso. E tu estás o mordomo, né? O mordomo de que problema está isto? Não, deixa-me salvar. E dá para vocês ter a câmara. É divertido, não? Oh.
ti lo dico mi dice che non sono da buono, ta vabbè. La signora, la sa adesso? Lascia pure! La prendi da buono, va! Giuro, ho da quasi sciabato, sta tirando cosa, fintissimo. Non prego quello che ha fatto.